Olá pessoal, tudo bom com vocês? Um vídeo aqui bem rapidinho, mais uma vez mostrando para vocês a floração aqui do jasmim café. Olha só quantas florzinhas tem aqui. Olha só quantas florzinhas tem aqui. Fora as que já murcharam, os pés aqui estão cheio de jasmim café. Eu mostrei um lá em cima, né, praticamente assim no comecinho aqui da terrinha. Esse daqui que eu tô mostrando tá até no mato ainda, no capinzal aqui. Mas olha, tudo isso aqui são jasmim café. Ó, esses daqui são jasmim café. Aqui nessa outra parte tem outro, ó, carregado de flores. Olha quanta florzinha, olha só. Essas partes aqui, ó, também é jasmim café. Então um vídeo curtinho só para mostrar para vocês aqui a floração linda, maravilhosa das nossas belezas aqui da natureza. Se vocês gostou, já sabe, curte os nossos vídeos, comenta, compartilha com todo mundo que gosta da natureza. Ó, todos esses arbustos aqui, ó, que lindos, é jasmim café. Olha essa floração, que maravilhosa. Olha os pontinhos brancos, que lindos. Olha só, maravilhosa, maravilhosa demais mesmo. Eu não conhecia, agora conheço, estou compartilhando aqui com vocês. É incrível de linda, e se vocês imaginar, quem tem sabe, conhece, né? Quem conhece, ele tem um perfume maravilhoso, incrível de lindos. Ó, aqueles dali estão sem flores, tá bom? Esses daqui, ó, lá perto da Dona Ju também tem mais. Olha aqui, olha a quantidade de flores que tem aqui nesse pé aqui, é maravilhoso demais. Então já sabe, é um vídeo curtinho só para mostrar para vocês. Deus abençoe. Deus abençoe, Deus proteja, Deus guarde cada um de vocês. Mas é isso aqui, é mostrando a floração do jasmim café aqui no fundo da nossa terrinha, do nosso quintal. Olha só quanta florzinha tem aqui, é maravilhoso demais. E eu vou estar encerrando com vocês no primeiro que eu comecei a gravar, o vídeo lá. Mas olha aqui, maravilhosa essas florzinhas. Ó, aqui também é um pezinho aqui, ali é outro, aqui é outro, ó, mas esses estão sem flores. Mas esses daqui, ó, estão todos com flores. Olha só que lindo. Aqui eu vou dar um zoom para vocês verem. Aí, ó, a quantidade de flores que tem aqui nesse cantinho aqui é maravilhoso demais. Aqui no tronco do nosso cedro também tem. Eu vou estar mostrando para vocês aqui bem rapidinho, tá bom? Para estar encerrando aqui o vídeo. Mas é lindo demais, olha só. Pessoal, aqui é no tronco do nosso cedro. Ó, vou estar subindo aqui para vocês verem rapidinho aqui a grandeza dessa árvore linda, maravilhosa, que é o nosso cedro. Mas só para encerrar aqui rapidinho, a quantidade também de floração que tem aqui do jasmim café. Aqui, que é um pezinho aqui que a gente tem aqui também, que nasceu, ó, no tronco do cedro. Olha só, dá pra ver aí, né? Ó, vou subindo pra vocês verem. Olha só. E os passarinhos aqui cantando, vai subindo, ó. Então a gente vai deixar essa belezinha aqui, nesse cantinho aqui. Olha quantas flores nesse galho aqui. Olha que maravilha. Vou dar um zoom aqui para aproximar mais um pouquinho aqui as flores. Olha que belezinha. Então o vídeo de hoje foi esse, mostrando aqui mais uma vez a floração aqui do jasmim café. Espero que vocês gostem. Se vocês gostar, curte, comenta e compartilha. Deus abençoe a todos vocês com muita paz, muita luz e muita saúde. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau, tchau.